Ela é desse tamanho. Cara, isso essa é 21, mano? É, então. Dá pra fazer o que eu fiz depois. Você subia em cima dela, ela esperava lá, já Vai, só marra, hein? Só que não foi. Marra que eu vou rebocar da tranca. Viu só, Patrícia? Só se persistir um pouquinho que você acompanha, não é? Não foi. Eu só quero saber se só tem 2 quilos pra tirar. E o visual compensa. Tá vendo?